Thank you. I am the hunter. Spike planted. Stealing. Calmou, recon, calmou, recon. Standing ahead. One enemy remaining. Cadê esse homem que lutou? Deve ter ido posto. Vinha. Tu matou no, na ult a Reyna? Matei. Eu tava indo passar a faca nela, velho. Depois clipa aí pra você ver. Eu tô todo fofinho com a faquinha na mão, velho. Pode clipar.